Sábado, 20 de julho, no Teatro Positivo, a voz de Ana Carolina. Eu não sei parar de te olhar. Uma das maiores cantoras e compositoras do Brasil vai encantar Curitiba com grandes sucessos. Prometo que você vai me bastar, eu sei. Ana Carolina. Leveza de valsa. Sábado, 20 de julho, no Teatro Positivo. Mais uma da Prime.